noite, minha gente. Olha como eu estou produzida hoje. Estou aqui na cidade. Eu vim comprar um kit churrasco porque nós estamos indo para uma festa junina lá no sítio de um amigo nosso. E se der, vou gravar um pouquinho para vocês, tá bom? Você que mora aí na cidade, que adora essas festas juninas assim, típicas da roça, vou gravar um pouco para vocês. E é isso aí, vamos embora. Anahie, meu povo, chegando na festa junina aqui do nosso amigo Pedro, encanador, nosso vizinho aqui de sítio. Olha aí, pessoal reunido, todo mundo com a empolgação grande e o frio tá tremendo, gente. Chegando perto da fogueira, gente, a parte mais esperada desse vídeo é a fogueira. Toda arraiá que se preza tem que ter fogueira. Olha aí que coisa mais linda, gente, olha. Muito lindo, né? Essa fogueira é grande. Eu tô gravando de longe porque não dá pra se aproximar muito, né, gente? Pipoca. São servidos, uma pipoquinha. Mais fogueira pra vocês verem. Daqui a pouquinho tem milho assado. Olha a chuva, gente. É só pra enganar. Hoje eu tô aqui, agora nesse instante, em um dos destaques da festa mais esperada. Depois da fogueira. São essas delícias aí, junina, né? Doce de abóbora com coco, tá? A moça tá me explicando aqui agora. Para quem pegar um docinho também pode levar uma lembrancinha da festa. Tem pipoca, sim, senhor. Pipoquinha salgada de milho. Tem doce de leite caseiro. Tem paçoquinha caseira. Tem pão com recheio de creme. Tem bolo de milho. Tem bolo de mandioca. Tem pipoca doce. Tem paçoca. Tem flores de milho. Natural, tá, gente? Tudo isso natural. Docinho de banana, pé de moleque. Olha, gente, essa festa tá prometendo tudo de bom, hein? E daqui a pouquinho tem milho assado. Olha só que delícia. Todo mundo se preparando para pôr essas delícias ali passar. E muita coisa boa aqui no nosso arraiá. Tem... Gravando a placa, tá? Vai levar pro YouTube. Comitiva Pau do Fuxico 2, gente, de Ribeirão, marcando presença aqui, marcante na festa junina. Tem milho cozido daqui a pouquinho, tem fogo, tem mingau de milho, tem munguzá, tem quentão, tudo aí, ó, a tempo e a hora. Como não pode faltar, gente, essa daqui é a apresentação oficial da mesa, onde está a bandeira que traz Santo Antônio, São João e São Pedro, tá? E hoje vai ter o terço, em comemoração aos três santos aqui, tradição, né, da festa junina. E hoje vou mostrar aqui um pouquinho para você de como que é rezado esse terço aqui. Deus quis, acabamos para estar reunido para rezar em nome dele, Nossa Senhora. E vamos começar a rezar. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor. E agora vai levar o santo às alturas, gente. Uma hora muito importante aqui para o arraiá, caipira, arraiá na roça. Muitas bandeirolas, gente. Olha aí, coisa mais linda. Balão, fogos e a verdadeira animação aqui continua no céu.
E agora vem a hora do arrasta-pé, o forrozão, aquele de levantar poeira, viu? Porque o chão aqui é barro. Esquentar o esqueleto, porque tá frio. E por aqui também tá rolando um churrasco, tá, gente? Tem carne à vontade, comida à vontade, você só não come se não quiser. E aqui perto desse fogo tá uma delícia, tudo bem quentinho por aqui, tá, gente? Uma das melhores festas juninas que já fui na vida. Muito bom mesmo. O milho já tá quase indo pro saco, tá? Ali tem água para esquentar, para manter aí o quentão nas alturas. E aqui a comitiva Fuxico de Ribeirão, marcando presença aqui na festa, no arraiá de Pedro Encanador. Oh, coisa boa, gente. Muito lindo mesmo. Tô muito feliz de estar aqui hoje. Olha só, churrasco é o que não falta. Muita carne, né, gente? Da comida típica, muitas delícias da roça. Olha aí que lindo. E aqui vocês não se enganam que essa fogueira não tá à toa aqui não, tá, gente? Tá adorando aqui esse suinão que tá aqui no espeto. Olha aqui, gente. Dá pra gravar só de longe, porque o calor aqui tá bem intenso. Uma leiteira que tá enfeitando aqui, ó. Muitas brasas e muito calor. Tem que ter muito fogo, né? Todo abertão. Tá muito calor, precisa passar um pouco assim no espeto, tá, gente? Inteirinho assim, ó. Eita, o trem bom. E o calorzinho tá maravilhoso. Eita, que ninguém é de ferro. Hora de sentar e degustar essas delícias por aqui, né, gente? Vocês são servidos? Mostra o cristalzinho aí. Pratinho. Muito frio por aqui, gente. Tá batendo o queixo. Tá finalizando o vídeo de ontem. Olha a minha cara. Depois daquela noite lá da festa junina. Tô finalizando o vídeo hoje. Minha cara aqui, acabei de acordar, gente. Olha, misericórdia. E aí, gente, vocês gostaram da festa junina nossa, no sítio do vizinho? Se você gostou, você já deixa seu joinha, seu like, seu comentário. Já amanheci o dia gravando aqui pra vocês. E é isso aí. Ignore aqui minha cara. Acabei de acordar. Olha aí. Eu tomei um café quentinho que o Ronaldo fez. Já tô gravando aqui fora, finalizando o vídeo pra vocês com o ar da manhã. Lindo e maravilhoso e gelado também. Aqui tá frio, gente. Puta grilha, aqui tá um frio danado, hein? Pois é, meus amigos. Se você gostou desse conteúdo, já deixa seu joinha, seu comentário aqui embaixo, dizendo se você curte essas festas juninas assim, bem caipira, tá? Se você gosta, deixa aqui embaixo nos comentários. Diz aí um relato, qualquer coisa aí, de alguma festa que você viveu, que você foi, tá? Vou ficar aqui aguardando seu comentário, tá bom, gente? Beijão, fique com Deus e até o próximo vídeo.